Isso é encarrara esculpido. Depois se deformou para encarnado e esculpido. Encarnado de encarnar. Depois se deformou para escarrado e cuspido. E o matuto arredondou para cagar de cuspir. Isso é cagado e cuspido, paisagem do interior. Matuto no meio da pista, menino chorando nu, rolo de fumo e beiju, colchão de palha listrado, um pá de beba agarrado,